pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal da Augusto Trader. E nesse vídeo você verá alguns motivos que pessoas pobres não podem investir dinheiro em casas esportivas. E existem diversos motivos que eu irei citar nesse vídeo aqui. Não percam! Antes da gente iniciar o vídeo, se inscreva, deixe o seu like e ative o sininho aí para não perder nenhum dos nossos vídeos. E fica comigo até o final que você vai aprender muito aqui. Chama a vinheta aí, papai! O pessoal, quando começa a sua caminhada no tênis esportivo, sempre tem aquela gana. O que seria a gana? Gana é a mesma coisa de ganância. O pessoal quer entrar no mercado, quer fazer chover. Tipo, o rapaz que coloca 30 reais numa banquinha, ele quer em uma semana ganhar o dinheiro da cerveja, da picanha e ainda por cima da churrasqueira e do carvão para fechar o dia e lucrar. Ele pode até conseguir, mas aí o trade esportivo não acaba, tem outras semanas. E aí vem o quê? Os heads. Então, o dinheiro que esse cara está gastando e fazendo depósitos e perdendo, quando ele fazer uma equivalência do que ele já ganhou e do que ele já perdeu, ele está com saldo negativo. Por quê? Porque os métodos dele não são eficazes. Então fica um sistema de gangorra. Uma hora por cima, outra hora por baixo. Outra hora por cima, uma hora por baixo. Só que chega um momento que essa gangorra, você fica assim, ó. É como se a gangorra tivesse quebrada. Você vai ficar em níveis distintos, só que de forma mais negativa. Isso pessoas pobres faz muito no trade esportivo. E por sua vez, as pessoas quando entram nas casas esportivas, elas recebem, elas querem troca. É um lucro absurdo, principalmente quando entra em grupos de investimento, grupos VIPs, como vocês conhecem muito, existem diversos grupos VIPs e em sua maioria não prestam. Mas o pessoal quer exigir investimentos, porque o pessoal acha que trade esportivo é o seguinte: vamos supor que eu comprei uma caixa de leite, essa caixa de leite está vencida, eu posso chegar no mercado e trocar, né? Porque eu sou cliente, eu tenho meus direitos e posso exigir a troca. Mas a pessoa que é pobre, tem um pensamento de pobre, o que é que ela vai fazer? Ela vai exigir do cara que ele tenha resultados constantes todos os dias, sendo que existem gangorras. A vida é uma gangorra e no trade esportivo não seria diferente, porque é o quê? É uma renda variável, porque só pelo nome de ser variável, porque tem o quê? Variações. Não é uma coisa constante a todo momento. Tem variações. Essas variações, só as pessoas mais espertas, os 3% vencedores ou 4%, mas eu acho que pela situação, existe só 2% vencedores. Então, praticamente, esses caras conseguem conciliar os wins e os heads. E aí, onde está o X da questão. Mas aí, além de ser difícil você conseguir esse certo equilíbrio, há uma questão psicológica. E poucas pessoas têm. Muitas pessoas têm um problema gravíssimo. Elas querem entrar no trader e não querem aprender. Elas não têm métodos, não têm didática, não têm nada para que elas consigam ter um longo prazo melhor. Elas querem entrar com agilidade e querem sair de lá com rapidez. Mas, infelizmente, as pessoas saem de rapidez com diversos prejuízos. Eu já vi pessoas perder a mulher, perder casa, perder o carro. Mas, Renan, por que o cara perdeu a mulher? Porque ele, em vez de gastar o dinheiro no casamento, ele pegou o dinheiro que tinha juntado há vários anos, que era para o casamento do casal, e acabou colocando na B365 e perdeu. Que massa! O cara estava com o psicológico lascado e quis recuperar um valor que praticamente demoraria muito tempo se ele fizesse uma gestão de banca consciente. Então, essa é a importância de você ter métodos, você saber guiar a maré de forma calma. Se você for contra a maré em certos momentos, você vai virar o barco. E aí onde está o problema? Quando você vira o barco, você vai ter prejuízos. E tipo, prejuízos são normais de um trade esportivo, mas prejuízos recuperáveis. A partir do momento que o prejuízo é acima do que se recupera, aí você tem um grande problema, tem algo de errado em você. E o problema não está nas ideias que a gente propaga ou às vezes o que o pessoal ensina. A culpa é sua por acreditar e ao mesmo tempo utilizar métodos obsoletos ou não lucrativos. Mas pela facilidade que o pessoal acha aquilo incrível, acaba persistindo. E
acaba sempre se ferrando. O mercado é justo. E, por sua vez, vem um grande problema, que as pessoas pobres, elas entram lúcidas e com gana e com ambição. E saem de lá como? Viciadas. Elas saem viciadas. O ciclo do vício, ele já é praticamente criado e datado na própria Beto 365. Eles sabem os caminhos que eles têm que levar as pessoas do lucro ao vício. Claro que nem todo mundo que está no desportivo vai ser viciado. Isso não existe, ok? Tem pessoas que sabem dividir as coisas, mas tem pessoas que não sabem. Não sabem que o treino desportivo é uma renda variável, é uma renda que vai ter momentos bons, momentos ruins, como a vida é, e os caras acabam chutando o pau da barraca. Então, por isso que essa gana de querer recuperar, essa gana de querer comprar algo, não use o valor que você tem no treino desportivo para comprar algo. Use a banca de forma leve, de forma, entendeu? De forma simples, de forma calma. Não tenha esse pensamento de pobre de querer fazer, ganhar muito dinheiro. Ah, vou ali fazer um churrasco e tal, preciso ganhar isso aqui, vou botar a banca toda na central que eu tenho certeza que vai bater. E aí que dá o problema. Esse pensamento de pobre, por isso que pessoas pobres não podem investir. Porque esses pensamentos, além de queimar o trade esportivo, porque esses caras, eles fazem o quê? Eles são fracassados no direito esportivo e ele acaba queimando toda a roda, toda a massa de pessoas que não tem nada a ver, até as pessoas que anonimamente são lucrativas, mas não se expõem, elas são queimadas. Porque se você dizer que lucra, ele vai dizer que você está mentindo. Porque ele fracassou e você ganha e ele vai ficar nesse zigue-zague. Então por isso essas pessoas acabam queimando. E tipo, é uma massa muito gigante. Por isso que o treino esportivo não tem respeito. O pessoal não respeita. A partir do momento que você fala de treino esportivo pra uma mulher ou pra uma pessoa de tempos atrás, ela vai dizer que você tá viciado. Entendeu? Em alguns casos, sim, tem um vício. Mas quando você tá conseguindo lucrar, mesmo que você prove, ela vai dizer que você tá viciado. Algumas por falta de conhecimento, algumas por ser leigas e outras por ser, né, viciadas no treino esportivo, quebrou várias bancas. E ela usa o seu fracasso para desmotivar você. Por isso que eu não falo os valores que eu ganho, não falo a banca que eu tenho, eu uso valores exemplificados. Por quê? Porque se eu falar a verdade, muitos vão dizer que eu tô mentindo, porque o treino esportivo está defasado. Mas, em compensação, a gente vai em busca do respeito e vamos mudar essa mente, essa mentalidade das pessoas que só quebram a cara fazendo estratégias infundadas. Então, o pessoal aqui pode achar que eu tô fazendo polêmicas, criticando os pobres que investem. Ah, Renan, trade esportivo é pra todo mundo. É pra todo mundo, mas nem todo mundo vai conseguir vencer. Mas por que, Renan? Que pensamento tão retrógrado? Você tá desmotivando as pessoas? Não, eu vim ajudar você aqui. Essa questão de pobre, existe dois tipos de pobres. Tem o pobre, estado econômico, a pessoa tem pouco dinheiro, tal, tal, tal. Então ela é pobre, às vezes passa fome, então ela é pobre em que? Estado econômico. E tem outra diferença chamada agir como pobre. O que seria agir? Seria a movimentação, costumes? Não, isso seja outra história. Agir é o estado mental, é essa postura de você querer muitos lucros, de você querer entrar na casa de aposta e achar que é um playground. Isso é um pensamento pobre, isso é um pensamento de pessoas acomodadas, pessoas que querem entrar ali, já querem ganhar uma graninha ali e pronto, se acomodar. E o trade esportivo não faz você, ou você ganha mais ou você ganha menos. Não tem nem parecido com o YouTube. Você vai ganhar de acordo com o seu esforço. E as pessoas quando entram no YouTube, elas sempre querem ganhar mais. Nunca elas querem ficar paradas no tempo ali. Querem ganhar mais, então para isso precisa fazer mais vídeos, ou fazer mais vídeos com qualidades. E isso se remete ao trade esportivo. Você quer entrar, quer o lugar, vou colocar um dinheirinho ali, vou colocar um negocinho, pronto, de boa. Isso não existe de boa não, cara. Você tem que entrar no treino esportivo com gana. Gana e responsabilidade. São duas coisas que andam juntas. E aí você vai lucrando. Tem que sempre pensar em ganância, em ambição. E esse pensamento de acomodação é um pensamento pobre. É um pensamento pobre. Porque a pessoa busca se acomodar. Ela é bem parecido com o Bolsa Família aqui no Brasil. Ele é um tipo de programa que é para ajudar as pessoas. Mas ao mesmo tempo, tem momentos que as pessoas estão com possibilidades de melhorar de vida, mas elas não querem. Elas querem ficar acomodadas com o Bolsa Família. Tem pessoas que fazem até mais filhos para ganhar um valor maior. É um esquema, sinceramente, viu, velho? Isso é um pensamento de quê? De pobre. Pobre se remete à acomodação. São duas coisas que o treino esportivo não
deixar. E se você tiver esse pensamento, você não vai lucrar e vai quebrar bancas. E aqui, quem ganha nessa história? É a Bet365. E a gente também, porque a gente está tendo uma lasquinha dela, que é o dinheiro de vocês, que investe nas suas mãos. Se você tivesse feito o sistema correto, você preferiu seguir o caminho do pensamento pobre. Você não pode seguir esse caminho. Você tem que seguir um caminho vencedor. E vou falar aqui essa questão do caminho vencedor, que seria o quê? O pensamento vencedor. Porque duas pessoas, ou seja, duas, três, um ciclo, ou 2%, lucram com o trade esportivo. Uma porcentagem baixíssima, que o trade esportivo existe milhões de pessoas disputando seu dinheiro aí. Tem, tipo, não existe só futebol como esporte na Bet365 e nem outras casas. Tem futebol americano, tem o hockey, tem o NBA, que tem pessoas que, tipo, também nesse mercado, é bem lucrativo também, sabendo utilizar. Então, são milhares de pessoas. Mas se o pessoal não segue a maré e fica com essa gana, esse pensamento de pobre, além das continuarem pobres, o pensamento dela também vai continuar próprio, porque ela não quer evoluir. Ela quer a questão da acomodação. E pessoas acomodadas não devem colocar seu dinheiro em trade esportivo. Porque é um caminho sem volta. Você vai dar o quê? Lucros a Bete, a Denise. A Denise acha graça, porque ela sabe o caminho e sabe os tipos de pessoas que ela quer atingir para conseguir lucros, lucros, lucros e mais lucros. Não é à toa que a Bet365 ganha uma bagatela de 1 a 6 bilhões de euros por ano. A empresa, né? Então é um valor muito, muito absurdo. Além da Denise Coates ser uma das mulheres mais ricas do mundo. E você acha que esse dinheiro vem da onde? Vem de vocês, com pensamentos de pobres. A partir do momento que o pessoal mudasse esse pensamento, eu creio que a Bet365 quebrava. Porque todas as pessoas seguiam os segmentos. Mas isso é muito difícil. Porque mesmo com esse vídeo, as pessoas vão continuar. Mas eu creio que eu vou conseguir atingir uma parte. E essas pessoas vão seguir o caminho do pensamento vencedor. O que seria o pensamento vencedor, Renan? O pensamento vencedor é você seguir a maré baixa e ir seguir seu caminho. Você vai pegar obstáculos, vai enfrentar, mas você vai ter que saber que tem momentos que você tem que avançar e tem outros momentos que você tem que, né? Não, nesse momento aqui eu vou dar uma segurada e vou avançando de acordo com as coisas que eu tiver aqui, com os passos, com a experiência. Então, esse pensamento vencedor inclui tudo. Experiência, você precisa, a maior dádiva, a maior coisa que você pode ter experiência dentro de si. É isso que vai te fazer lucrar, é isso que vai te fazer ter lucros no trade esportivo. E não importa se você vai investir seu dinheiro em cursos para aprender, se bem que no trade esportivo os cursos são ruins, muito ruins. Ninguém vende um curso bom, o pessoal paga 400, 600 reais em materiais pífios, que não valeria nem 10 se colocasse na feira. Então, tipo, é bem embaçado a situação, mas esse pensamento vencedor vai te mudando. E remetendo a essa questão da quantidade de anos que você precisa para se formar na faculdade, isso também remete ao trade esportivo. Você precisa de quê? De longo prazo. Longo prazo, eu digo a você que é bem mais fácil você colher os frutos do que querer adiantar o processo e praticamente vai chegar o momento que você vai quebrar a cara. E é nesse momento aí que você ou fica sem banca ou você desiste do trade esportivo. Então, tenha um pensamento vencedor, que é com ele que vocês vão conseguir chegar no longo prazo e vão conseguir o tão sonhado lucro nas bancas, porque isso é a última coisa que você tem que pensar a partir do momento que você entra no trade esportivo. Esse vídeo aqui foi falando sobre essa questão do pensamento pobre. Esse pensamento te faz perder muito dinheiro nas casas, você não consegue ser lucrativo, porque você segue costumes da cultura. Os seus pais faziam isso, seus avós, porque as apostas é um tipo de coisa que já existe faz tempo. Então, isso é meio que uma cultura de pensamentos pobres, que não te deixa o quê? Prosperar. Vocês vão conseguir seguir na dádiva aí do pensamento vencedor. Aqui vão ter alguns vídeos no card para vocês assistirem. São vídeos parecidos com algumas coisas que ajudam na evolução do pensamento vencedor. O pensamento vencedor é um pensamento que leva degraus. Ele tem um nível 1, nível 2, nível 3, nível 4, nível 5. E isso você vai conseguindo levantar de acordo com a sua experiência, com anos, anos, anos de mercado. Aqui vão estar os links das redes sociais, nosso Instagram, a gente faz histórias diariamente aí com zoeira e conteúdo. Também tem o nosso link do nosso grupo do Telegram. Lá não é um grupo de tips,
mas a gente envia alguns palpites diariamente para lhe ajudar, lhe auxiliar e algumas dicas também do que o mercado está trazendo para a gente. Então, segue lá e participe do grupo Telegram, que está muito top. Deixa um comentário aí, pessoal, do que vocês acharam do vídeo, mandem críticas construtivas. E se vocês tiverem algumas dúvidas aqui sobre o vídeo, se faltou alguma coisa, podem falar aqui que eu irei responder todas as perguntas. Então é só isso mesmo, pessoal. Valeu, fui!